numa noite escura, dentro da água, perdi o nome que meus pais me deram. Em troca, me deram outro nome e um número. Na água gelada da praia, meus ossos tremiam. Frio? Insegurança? Incerteza? Incerteza não. O curso não deixa espaço para dúvida. Como eu, outros companheiros também perderam seus nomes e ganharam um igual ao meu, mas com números diferentes. Isso faria de nós irmãos? Ainda é cedo. Tem muita água para passar debaixo da ponte. Nós gritamos nosso nome e cantamos canções com nosso nome. Eles gritam meu nome. Comandos! Eu me chamo Comandos. Isso, chama na caveira! Reage! Uns dizem que já se nasce Comandos e o cara só tem que ir lá pra pegar o que é dele por direito. Outros falam que é uma questão de tomar a decisão de continuar todos os dias. Mas tem uma coisa que todos dizem: quem for digno vai conquistar esse nome para sempre. Cansaço físico e mental, pressão psicológica, cobrança por resultados são constantes. Muitos ficam pelo caminho. Mas o Comandos nunca pode parar. A luta é do Comandos contra o ser humano que existe em cada um. Quando o homem comum vence, o Comandos deixa de existir. Pobre dele, em questão de minutos, vai se arrepender. No final, só restam os verdadeiros Comandos. Lutas, natação, orientação, armamento, lançamento, ataque ao solo, apoio de fogo, marcha. Muita marcha. Caiu? Levanta. O cara não pode mostrar suas fraquezas, senão o instrutor vai em cima. De dia, de noite, de madrugada, a qualquer hora. Na chuva torrencial, no sol de rachar, na selva, na montanha, no mar ou em qualquer lugar. Os Comandos não podem parar. Não adianta ter pressa. A conquista é a cada semana, é diária, é a cada refeição e ainda falta muito. No momento da vitória final, somos saudados. Bem-vindos às linhas amigas. Agora somos irmãos. O clã se adensa. Nós gritamos nosso nome e cantamos canções com nosso nome. Nos chamamos Comandos. É necessário atuar.